É, ficou linda. Valeu, hein? Dá pra arrumar no meu caso. Seu caso tá pronto. Essa música é difícil. Difícil. Tocando pra caralho desse jeito, essa, é difícil. Essa música é difícil. Porra, saiu um groovão doido da porra. Já fui músico, eu sei. Momento esse sal. Bando de velhinho, né? É. Momento sal. O que você é, mano? Eu sou da roça. Do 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 do.